entrevistar outras pessoas também, crianças de diferentes idades, anônimas, famosas, para saber qual a visão delas sobre esse confinamento. Ele faz maldade com as pessoas, aí não vai sobrar ninguém no país. A gente ouve falar muito dele, mas na hora de explicar, fica um pouco difícil. Ele dá Covid-19 pra China e pro Brasil. Ele é uma bolinha que tem cheio de árvores que parecem brócolis. A gente começa a dar valor o que tinha aqui em casa, porque você não ficava o dia inteiro na sua casa. Eu também não tô podendo ir pra escola, que é uma coisa que eu não achei que eu ia sentir saudade, mas vocês não têm ideia quanta falta que eu tô sentindo na escola, que eu tô tendo aula online. E olha, vou falar uma verdade pra você. Eu não tô ajudando tanto nas tarefas de casa, mas às vezes eu ajudo. Como você tem feito pra se cuidar e pra não pegar o coronavírus? Bom, eu fico muitas vezes aqui em casa, tô me alimentando bem, lavando as mãos muitas vezes. Eu vou ensinar vocês como é que minha irmã me ensinou a lavar a minha mão. Primeiro eu abro a torneira, fecho com a minha mão, depois eu fecho bem aqui, passo o sabonete, esprego, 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 eu abro a torneira e fecho a minha mão. Abri a torneira, pronto. Você molha um pouquinho, desliga e faz assim. Lava todas as partes. Aí depois você liga a torneira, faz um pouquinho assim, liga mais, assim. Usa bastante a máscara. Aqui o outro lado escapa, de vez em quando escapa. Aí eu tiro a máscara assim, pelas cordinhas. Não tirem a máscara assim, ó. Porque senão você infecta uma mão, aí você tem que passar o álcool em gel. Primeiro já. Faz assim, faz a mão. Aqui lava direitinho. Quem não saber fazer, as pessoas podem ver o vídeo e fazer igual. Seca. Tá bem. Bem, bem, bem. Bem, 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 bem. Passa o álcool em gel. Ficar em casa. Isso é muito importante. E também passar com gel. Eu fiquei em casa na quarentena. Eu não tô fazendo mais aula. Eu tô fazendo aula online pelo computador. Eu não desço mais pra brincar com minhas amigas. Eu só fui na rua duas vezes. Mas mesmo assim eu usei máscara, eu uso álcool em gel, assim. Eu passo um pouquinho na minha mão, esfrego bem, passo do outro lado, do outro, passo assim, nas pontas dos dedos e nas unhas. Eu passei muito álcool gel na mão, eu fiquei em casa, mas eu só saí um dia de casa, mas foi com máscara. Tô a marca. Lavar as mãos primeiro, depois secar e passar o álcool. Isso é um bonete. Eu uso máscara, eu lavo as mãos e também eu fico em casa. Sempre lavando a mão depois que eu encosto em algo que é novo. Então, a minha família tem uma casa aqui no interior de São Paulo, que tem bastante natureza e tudo mais, é muito lindo, inclusive. E a gente vai passar a quarentena aqui. E de qualquer jeito, mesmo eu não saindo de casa, eu tô fazendo os mínimos cuidados. Eu tô sempre lavando minha mão com água e sabão, passando álcool gel. Quando eu vou pra São Paulo, eu uso máscara sempre. Então, eu tô tendo os cuidados. Eu e meu irmão estamos ficando em casa, né? Desde que começou a pandemia. E meus pais, às vezes, saem pra comprar coisas no mercado. Mas estão tomando todos os cuidados, né? Passando álcool gel na mão, usando máscara, lavando da mão. Eu não tirei a máscara e daí eu não peguei. Quem você acha que é um super-herói, assim, que ajuda a combater o coronavírus? Ah, com certeza, os profissionais da saúde, né? Médico, enfermeiro e toda a galera que trabalha em um hospital, porque eles não podem ficar dentro de casa, eles têm que trabalhar e eles arriscam a vida deles pra salvar a nossa. Também os cientistas, além dos médicos. Eles estão tentando achar uma fórmula secreta. A fórmula secreta do Bob Esponja. Quem assiste Bob Esponja?
Bob Esponja, sabe? O sabão. É a vacina. Ela mata o coronavírus. O coronavírus não gosta de vacina, nem de álcool e nem de lavar as mãos. O Deus. Eu acho que os médicos, as enfermeiras e quem limpa os hospitais são esses heróis, porque eles ajudam para passar logo o coronavírus. Eu acho que é Jesus e os médicos. O álcool em gel um pouquinho. Sabão. Pá, pá, pá. Os médicos e os enfermeiros. Para mim, os super-heróis que eu conheço, né, gente, são os que trabalham com a saúde das pessoas, os médicos, enfermeiros, todo mundo que trabalha com a saúde trabalha no hospital, né? E os meus avós e meu padrinho, porque eles trabalham como motoristas de ônibus. Os médicos, Jesus, Noé, muitos médicos, Noé também. Ah, eu acho que são os médicos, né, que eles estão cuidando das pessoas que estão com coronavírus. E alguns estão até pegando essa doença, mas estão conseguindo salvar vidas. Os heróis são os médicos, os enfermeiros, os profissionais da saúde que Deus capacita todos os dias na luta contra o coronavírus. Nesse momento de pandemia, com certeza são os profissionais de saúde que estão lutando e tentando ajudar os infectados e estão procurando a cura contra o Covid-19. Deus é Carlos primeiro. Os médicos, porque vai ver que alguma pessoa pega o coronavírus, mas os médicos estão lá no hospital. E tem algumas pessoas do jornal que falam, então eles também são super-heróis. Em primeiro lugar, eu acho que é os médicos, os enfermeiros que estão lá perto do vírus, salvando vidas, né? E arriscando as suas próprias vidas. Mas tem muita gente. Tem os jornalistas que estão dando notícia pro mundo todo. Tem os motoristas de ônibus, de avião. Estão tendo que levar pessoas que estão trabalhando, né? Tem muita gente. Com certeza, os médicos que estão trabalhando e cuidando das pessoas que estão com essa doença. Então, eles estão correndo risco de pegar a doença, mas mesmo assim, eles estão lá cuidando de todo mundo. E acho que se não fosse por eles, nossa, realmente não sei o que seria dessa humanidade, porque eles estão deixando as suas famílias em casa, que eles não podem ver a família, estão correndo muito risco. Bombeiros, caminhoneiros que estão trazendo comida pra gente, senão não vai ter comida em casa, policiais. Então toda essa frente aí, eu acho que são heróis, muito heróis. Deus, o Deus tem uma pampa de asa quente, muito quente, porque o coronavírus não gosta de quente, ele só gosta de gelado. O que você sente mais falta, assim, de fazer, de brincar? Ir pra casa dos meus avós, obviamente. Vou comprar um monte de colchão inflável, colocar tudo aqui, tipo, na sala, aqui. Um monte de colchão pra minha família inteira dormir antes de fazer o sleepover. Meus primos, minhas avós e meus avós. Fizer caju e abraçar todo mundo. De fazer um evento pra encontrar muitos amigos do meu canal, que eu chamo de pandinhas. Brincar com a minha vizinha, fazer tudo, né? As minhas lições, ir pra escola, ver meus amigos, que eu tô com muita saudade. Eu tô com saudade de casa. Se acabar esse corona, eu quero ir pra minha casa, porque lá tem todos meus bichinhos. Brincar com a minha amiga Laura, que mora perto da minha casa. Eu tô com muita, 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 muita saudade de festa. É uma coisa que eu quero ir. Nossa, pode me chamar pra qualquer festa que eu vou. Muita saudade de viajar, vocês não têm ideia. Eu tô com muita saudade de viagens. Com certeza são os meus avós e as pessoas da minha família. E eu com certeza vou abraçar muito elas, porque eu tô com muita saudade delas também. É, meus amigos, todo o pessoal da escola. Os meus amigos preferidos. E as minhas tias, meu avô. E as minhas avós e as minhas mães. A vovó Malisa, a Ellen e o Cauã. São tão bem netinhos da vovó Malisa. Do parquinho, do McDonald's. É. O Isaac, o Pedro, é a Saia, a Luísa, a Giovana, a Iva, a Iva. E Alice. Ah, é claro, né? Jogar futebol. De
de fazer capoeira e brincar com os meus amigos. Ah, o que eu sinto mais saudade é ir pra escola, ir pro shopping, ir pra praia, com certeza. É levar minhas bonecas no parquinho, ir pro parquinho, brincar na casa das minhas amigas, a gente se divertia muito. Isso eu sinto muita saudade. Ir pra igreja, voltar ao dia como é que era antes. O que você falaria para essas crianças que não estão gostando da quarentena, que estão muito tristes nesse momento? Eu diria assim para elas não ficar tristes não, porque esse coronavírus já vai passar. Galera, não precisa ficar com medo, não precisa ficar com nada. Afinal, que a gente vai ficar vivo. Se a gente puder, a gente fica com Deus. E não ficam tristes, porque a gente vai... A gente já vai ficar feliz. O coronavírus já vai acabar, porque a gente pode brincar com a escolinha. Brincar com os amigos. Eu queria dizer para elas ficarem em casa, brincar muito com a mamãe e com o papai. Não tem problema se você sair de máscara. Só vai ficar em casa e levar álcool nas bolsas quando na rua tiver. Eu diria que Deus vai abençoar a família delas e para elas passarem bastante álcool em gel. Não fica com medo, porque logo, logo isso vai passar e também se protege. Fica calmo, porque se você ficar ainda mais assim com medo, você não vai conseguir direito fazer... Pensar como é que se proteger assim, tudo. Você vai ficar sem saber o que fazer pra se proteger. Você só vai ficar com medo. A única coisa que você vai ter na sua cabeça é que você vai ficar com medo. Eu diria que a gente não precisa ter medo, porque logo, logo, tudo isso vai passar. É só a gente se cuidar, lavar bem nossas mãos e cuidar muito de quem a gente ama. Olha, quem tá com medo e triste do coronavírus, fica tranquilo que ele vai passar logo. Eu falo pra elas que querem papai com a mamãe. E se tem irmão, se tem irmão, não precisa de um irmão novo. Elas se cuidem e tomem bastante cuidado, lavem bem as mãos, usem bastante máscaras, dentro de casa não precisa. Fiquem com a sua família, aproveite o tempo, brincar, fazer escola, tá? Eu diria para elas aproveitarem o momento com a sua família e para elas não ficarem com medo, porque isso vai passar e daqui a pouco eles vão ver seus amigos. Triste, eu acho que todo mundo tá, por não poder ver os amigos, não poder sair de casa e tudo mais. Mas eu não diria que medo é a palavra certa. Eu acho que você não pode ter medo sem ter cuidado. Então sempre tenha os mínimos cuidados. Se você tiver que sair de casa de qualquer jeito, usa máscara, quando chegar em casa, lava sua mão, não adianta só passar álcool gel. Lava sua mão com água e sabão, tira a roupa e lava ela, porque é a roupa que você veio da rua. Toma um banho, porque assim você tem os cuidados máximos. Então é isso, não tenham medo, só tomem cuidado. Tchau, Tícia. Um grande beijão pros meus amiguinhos também, pra você. Sai, coronavírus! Beijo, Tícia. Beijo, mãe, pai. Beijo para todas as pessoas que estão assistindo. Espero que o coronavírus saia logo. Deus te abençoe. Tchau, Tice. Tchau, amiguinho. Se cuide. Lava as mãos bem direitinho para o corona vir embora. Tchau, corona. Um beijo, amiguinho. Se cuide. Tice, espero que vocês tenham gostado das minhas respostas. Ixi, o coronavírus. Beijo, Tice, pra minha família e meus amigos. E que eu espero que o coronavírus acabe logo. Eu desejo que você ame, fique em casa. Vou melhorar pra sua quarentena acabar. Tchau, tchau. Um beijo, Tice, pra todo mundo que tá assistindo. O coronavírus vai embora. Beijão pra Tice e pra toda a equipe. Um beijo pra todo mundo que tá me assistindo. Um beijo pros meus avós. Eu amo muito vocês. E vamos desejar que o coronavírus vá embora logo de uma vez. Um beijo, Tice. E também pra todos os meus amigos e parentes que estão assistindo. Tchau, coronavírus! Então, um beijão.
E tchau, tchau. Um beijo, Tice. Morrendo de saudades. Outra pessoa que eu quero ver é você. E é isso. Beijo, gente. Tchau, galerinha. Um beijo. Tchau, Tice. Beijo. Tchau pra todo mundo que estiver me assistindo. E agora eu vou fazer uma mensagem pro coronavírus ir embora. Coronavírus, sai daqui agora. Beijo, Tice. Beijo pro meu pai, pra minha mamãe, pros meus amigos e coronavírus acabe logo. Tice, muito obrigada por ter me convidado pra gente bater esse papo. Coronavírus vai embora logo. Tchau, Tice. Um beijão pra todos vocês que estão me assistindo. Manda esse coronavírus ir embora. Tice, muito obrigada. Eu adorei participar do seu vídeo. Um super beijo pra todo mundo que tá aí assistindo. E um abraço bem, bem, bem forte pra vocês, porque por enquanto é só virtual. Tchau! Tice, espero que você tenha gostado das minhas respostas. Um beijo pra você e sua família. E não se esqueça, fique em casa que logo isso vai passar. Tice, muito obrigada pelo convite. Eu adorei participar. E eu queria aqui mandar um beijo pra todas as pessoas que estão nos assistindo. Um beijo e um recado muito importante. Se a gente tomar os cuidados e ter pensamento positivo, esse vírus vai embora de uma vez. Um beijo pra você, Tice, pros meus amigos, pros meus parentes, pra todo mundo que tá assistindo. Beijos! Tchau! Beijo, tchau! E obrigado, pessoal, por ver esse vídeo. E tchau e beijo!